vocês. Olá, pessoal, bom dia. Tudo hoje bem? Estamos no Biomais Garden. Isso aí. Aonde fica o Biomais Garden? Fica na RJ 114, quilômetro 25, Pacheco, Itaboraí. A gente vai virar a câmera e vai mostrar para vocês. Meu nome é Ana. Eu é Cássio. E você está no canal Cat Food das Plantas. Então, bora lá mostrar o que tem de bonito por aqui hoje. Aí, pessoal, o cartãozinho daqui, mostrar aqui na tela para vocês. As pessoas perguntam aonde fica, qual o contato, telefone, deixando tudo aqui para vocês detalhado, tá bom? Olha aí, gente, mostrar aqui a fachada para vocês. É bem grande, pessoal. Olha o telefone deles ali. Deixa eu puxar o zoom aqui para vocês verem. Telefone, ó, quem quiser entrar em contato. E é bem grande por aqui, ó. Vou passar devagar. Olha a estufa ali, onde tem mais plantas. Tudo isso aqui, gente, faz parte aqui desse horto. Hoje está bem fresquinho. Hoje é domingo, dia 29, né? Isso. Então vamos nos aproximando aqui para mostrar para vocês o que tem, gente. Ah, me chamou a atenção aqui essa pata de elefante. Olha, gente, o tamanho dessa menina. Tá plantado aqui no chão, né? Olha, que lindo, né? Tem uma outra aqui também, ó. Interessante. E agora a gente já encontra aqui uma bougainville variegata. Tá R$48. Florzinha rosa pink. Aqui também tem petúnia. As petúnias estão por R$16,50 com as florzinhas nessas cores aqui, gente. Olha. Vou mostrar primeiro todo esse lado aqui. Ah, aqui um hibisco, né? Todo trançadinho, que bacana, né? Olha o preço, hein? Tá sem preço, né? Você pergunta ali, Cássio, por favor. E aqui também tem rosinha do sol. Tem também rosa do deserto dobrado. Tá R$36. A rosinha do sol é da florzinha dessa cor aqui, né? Gente, é, dificilmente a gente encontra ela com a florzinha, né? Olha aí. Então, fica difícil a gente saber qual a cor da flor quando a gente não, quando ela não tá com flor, certo? A não ser que a gente pergunte, né, quem tá vendendo. Mas parece que tem outras cores, né? Coloca nos comentários aí. Você já conhece? É rosinha do sol variegata com outras cores de florzinha? Ah, tá. Coloca nos comentários pra mim, tá bom? É, gente, tá R$120, né? O hibisco aqui. Tá lindo, né? Ele tá trançado, gente. Olha que bacana. Aqui temos Eugena, R$46. Eu não conhecia essa planta, não. Vocês conheciam? Bonitinha, né? Diferente. Agave palito. Olha a agave palito. Ah, é agave palito essa planta. É, às vezes eu vejo lá na chácara São José dela, não sabia que o nome era esse. R$60. Diferente, né? O buchinho tá R$90, tá, gente? Ó. Esse aí deve ser o pote o quê? Pote 30, né? Deve ser o 30. É. Tem também essa... Como é que é o nome dela? É... Bromélia Imperial, né? Não tá sem preço, né? Pergunta aí pra mim. Tudo que não tem preço tem que perguntar. Gente, a bromélia, olha, tá com água, tá vendo? Porque quando molha, né, ela reserva água nas folhas. E aí, gente, já é provado cientificamente que não dá mosquito na bromélia. Tá quanto? R$80, pessoal, grandona. Não dá mosquito não, tá, gente? Porque ela tem uma toxina que é, mata os mosquitos. Muita gente pensa, né, que deixa de comprar porque fica com esse receio. Aqui também tem coleus. Tá sem preço, né? Tem que perguntar. Ah, é. Ih, gente, falha nossa. Croton. Tá 150? Tá não, hein? Vê direitinho. Tá ali? Ah, não. É outro tipo de croton. É, vê aí o preço do croton. Ele tá com
Ele tá com quantas hastes? Deixa eu ver aqui, ó. Duas hastes caprichado. Duas hastes caprichado. Tem também essa planta que eu não sei o nome, que tá sem preço. E o manacá, que também tá sem preço. 120, o croto e o manacá. Tem que perguntar, né? Que eles não botam, a gente tem que ficar enchendo o saco. Ai, ai. Pergunta o manacá lá quanto é que tá o preço. É porque, ó, vocês querem saber o preço, mas é assim, gente. A gente tem que correr atrás, garimpar, entendeu? Hã? Ah, o manacá tá 25, tá, gente? Eufórbia. Ah, pergunta o preço aqui dessa eufórbia e esse aqui é a palmeira mandagascar, né? Tem três tipos, ó. É o cacto mandacaru com espinho. Ó, é cacto mandacaru com espinho, palmeira mandagascar e essa eufórbia. Ih, tem cacto parafuso também, ó. Vê aí. R$50. R$50 esse aqui, né? Essa fileira aqui, tá, gente? Será que esse aqui, será que serve pra todos? Pergunta pra ela se R$50 inclui. Não deve ser, né, gente? Porque, ó, por exemplo, esse cacto parafuso aqui, acho que é mais caro, ó. Com certeza ele deve ser mais caro. Cacto parafuso, eufórbia, espada. Ah, aqui, ó, cacto fogo, tá 105, tá grandão, hein? Olha, gente, que grandão, cacto fogo. Por 105, eu acho que tá legal. Eu levaria aquele último lá, ó, último lá tá maior. Ele fica muito bonito, né, quando pega bastante sol, porque ele fica com uma cor bem avermelhada, né? Não é à toa que o nome é cacto fogo. E olha que interessante aqui também, gente. Eu já tinha visto isso aqui lá na chácara tropical, ó. É uma sansevéria, mas ela é, assim, variegata. E é bem bonita também. É que a moça que tá atendendo aqui, tá atendendo outras pessoas. Então, daqui a pouco a gente volta aqui e fala o preço pra vocês, porque tem gente que fala que não tem graça fazer o vídeo e não falar o preço, né? Olha o que, que eu achei aqui, gente, pelo amor. Uau, lírio da paz variegata, R$55. Pega um aqui, Cássio. Eu tava doida pra encontrar o lírio da paz. Pega esse aqui, afasta ele assim pra... Deixa eu afastar. Olha, gente, o lírio da paz variegata. Ih, caramba. Acho que vai pular no carrinho isso aqui. Nunca tinha visto. Vocês já tinham visto, gente? Coloca nos comentários, tá com flor e tudo, ó. Lírio da paz variegata. Ele tá com várias mudas. Separa aquele ali também, que eu vou ver qual que eu vou querer. Não era pra comprar nada. Mas esse lírio da paz variegata tá um sucesso. Olha, gente, que lindo. O que, que vocês acham? Vocês já viram o lírio da paz variegata? Vocês já tinham visto assim, pessoalmente? Prazer, lírio da paz variegata. Ai, separa esse daí, eu vou querer ele. Gente, não era pra fazer isso, já tô com muita planta. Mas eu vou fazer muda e vou botar no catálogo, tá? Tô vendo que ele tem muitas mudas, vou colocar no catálogo. Fazer isso essa semana ainda. Deixa eu ver se esse aqui tá com mais mudas. Vou levar o que tiver mais mudas, né? Separa esse aqui, Acácio, pra mim. Coitado do Acácio, gente. Botando ele pra trabalhar em pleno domingo. É, puxa ele pra ver se ele tem mais mudas, né? Vou levar o que tiver mais muda, porque aí eu faço muda e boto no catálogo pessoal, tá, gente? Deixa eu... Tem que ver também, né, gente, a questão das folhinhas, que às vezes tá rasgadinha. Às vezes tem mais muda, mas as folhas, né, não estão tão viçosas. É, acho que eu gostei mais, foi desse aqui mesmo, separa esse mesmo. Tá lindo. Apaixonada, gente, ganhei o dia. E tá R$55. É um preço muito bom. Olha lá, a Cássia já até separou, ó. Lá pulando o carrinho. E você, levaria, gente? Vocês acham que eu tô fazendo boa coisa? Bom negócio? Olha essa miocuca aqui. Tá R$60. Mas é a miocuca black. Do pote 17. Ó.
Eu ainda tenho que comprar umas amiucuca, mas não vai ser hoje, né? Hoje eu vou levar o lírio. Tem que comprar umas amiucuca, porque eu já tenho a verde e já tenho aquela variegata que eu comprei lá na chácara tropical. Olha o Xanadu do pote 24, tá R$50. O preço tá bom, né, gente? Olha como que ele tá bonito. Por R$50. O preço tá legal. Então, a gente... Deixa eu ver com ela aqui. Ah, tá bom, tá. A gente chamou aqui o rapaz que trabalha aqui para ajudar a gente para falar os preços aqui desse lado, tá, gente? Porque aqui tá bacana pra caramba, né? Tem bastante variedade aqui, essa ó. Essa aqui... Essa aí já tem, né? Não, essa aqui não tem, não. Nenhuma delas tem preço. Essa aqui tem e essa aqui não tem. Não, ah, não. Tá. Essa é a mesma daquela de lá que vocês estavam olhando na plaquinha. Ah, é, tá. Ah, 50. Ah, 90. 90, né? E esse aqui é a palmeira de Madagascar? Isso, da menor. Essa daí tá R$35. R$35? Nossa, o preço tá bom, né, gente? E essa aqui é o Forbia? Isso, essa daí tá saindo a R$50. R$50? Legal. E esse aqui é o mesmo preço, né? Que é o cacto mandacaru com espinho. É o mesmo do menorzinho que tá R$50. E o cacto parafuso? R$150. Nossa, o preço tá bom. Essa aqui é uma Sansevieria? R$20, Sansevieria comum. Aí aquela lá que é o palito, né? É o cacto fogo. Isso. E tem aquela outra Sansevieria ali, que é aquela... Como é que é o nome dela? Uma espada. Lança, né? Tá quanto a lança? Essa daí tá R$150. Então tá bom, muito obrigada. A menina ajudou a gente aqui. Pronto, gente, já não tô devendo mais o preço pra vocês, né? Não tô merecendo um like, né, Cássio? Fala pro pessoal aí. Mais que merecido agora. Mais que merecido, um like, um comentário, uma hypada no vídeo. Gente, vamos dar uma olhadinha aqui na parte dos suculentas e cactos. Tá tudo com precinho, né? Aqui tá coração emaranhado, tá? Vamos ver. Coração emaranhado tá sem preço. Coração emaranhado tá sem preço? Não. Cacto cérebro, R$40. Ó, potinho 9. Vou ver o preço do coração. É pata de urso. É pata de urso especial, tá R$18. Ó, gente, vocês conheciam pata de urso? Que bonitinho, né? Tem também a suculenta Jade, R$12. Ó, pote 11. Tem também o sedum obeso. Olha o sedum obeso, tá R$4,50. E esse aqui é o Titanops. Nossa, Titanops, o nome dela. R$12. Essa suculentinha aqui, ó. De vez em quando o Carrefour traz, né? Mais uma ou outra, né? Essa Loi tá R$18. Coração emaranhado, R$5. Essa suculenta Pink Trumpet tá R$18. No pote, R$11. E aqui tem suculentas Crisp. Aqui tá falando que é Cris. Não, é Cris, né? E essa suculenta aqui tá R$12. Creio que as outras também, né? Porque aí já não tá especificando. É. Ó, tem Madiba. Tudo do pote 11. E aqui é... Como é? Letícia. Ai, a Letícia. Tá R$12. Vem, ó, várias mudinhas no pote. Tem assim também, gente. Olha que bonitinho. A Letícia é uma planta bem facinho, né? De cultivar. Uma suculenta fácil. Ela gosta de sol. Mas ela gosta de água. Fica na meia sombra também. O cacto especial tá custando R$12. Então, as suculentas eu concluo que estão todas no preço de R$12. Tem também os colares, tá? Que tem o de pérola, tem o coração partido, tem a croma. Essa croma tá parecendo até que é a variegata, né, gente? É, tem também o colar de anzol. Né? Tem a patinha de urso. Até que enfim, minha patinha de urso tá indo bem. Ó, a Calanchoe Fantastique por R$52. Aqui já encontrei dela outras vezes que estive aqui.
E aqui, gente, eu creio que seja 52, qualquer uma dessas cuias, cuia 18, com várias equeverias, né? Gigantes, das maiores. E aqui tem o cacto bola de neve, pote 15, tá R$27. Olha aqui, tem um que tá até com filhote, ó. Olha aqui os bebezinhos do lado, saindo os clonezinhos. Bonito, né? E tem um com floração também, olha. Olha aí. Aqui tem castelo de fada. Castelo de fada é bonito. É, castelo de fada é facinho de cuidar também, eu tenho lá em casa. O dedo de moça tá R$25 na cuia 18, tá bonitão, ó. Ó, tá bem durinho. E aqui tem vários mix com cacto. Aí, qual é o preço? Vê ali pra mim, Cássio. Tá ali, ó, tem uma plaquinha ali. A Cássio vai ver o preço, gente. R$41. Olha como tá bonitinho esses. Olha. É um mix, né? Mix. Ó, esse aqui tá com cacto parafuso. Poxa, R$41 com cacto parafuso, por isso tá bom. Tá ótimo. Porque só o cacto parafuso sozinho não é barato. É. Olha aqui, ó. Vou mostrar bem devagar pra vocês. Quem é apaixonado por cacto, olha aí, ó. Olha, gente, por apenas R$41, qualquer uma dessas cuias aqui. Coloca nos comentários, não tá barato? Olha o rabo de sereia aqui, ó. Esse aqui é o rabo de sereia, gente. Eu acho que é. Eu acho que é ele, hein? Coloca nos comentários quem é que conhece aí. Porque o rabo de sereia, naquela forma que parece um rabo de peixe, é quando tá cristata, né? Agora aqui tem o rabo de gato. Tá bonitinho o rabo de gato. Dá uma flor linda. E o rabo de macaco. Ó. Tá dizendo que é R$40. R$40. Esse aqui é o de rato. O de rato eu tô tentando. Tô lutando com ele lá em casa pra poder desenvolver. Olha o rabo de sereia cristada do jeito que eu falei pra vocês. Tá R$60. Ó. R$60. Não sei quem acompanhou aí, mas eu coloquei o meu rabo de sereia por R$25. Ele estava maior do que esse. Claro que eu vendi rápido. Coloquei o rabo de sereia e o cacto parafuso por R$25 e vendeu muito rápido. Olha o ginocalício. Gente, olha o espetáculo dessa flor, desse cacto. Olha. Que lindo, né? Olha, coisa mais linda ver os cactos com flores. Olha um outro aqui, uma euforbia aqui, uma estapélia amarelo. Gente, estapélia com a florzinha amarelo. Ai, eu vou levar. Cássio, gente, eu vou levar. Inclui essa aqui também. Ó, gente, tô comprando. Inclui ela na minha compra. Tô levando, porque é muito raro, né? Deixa eu tirar uma foto. R$12. Levei aquela que é esta pele, que tá com a florzinha amarela. Olha, gente. Vontade de levar essa também, mas eu tenho que segurar a onda. Não posso fazer a loucura, gente. Embora seja muito difícil, viu? R$6. O que, que é isso aqui mesmo? Campfire. Ah, é Campfire. É a Crassula. Como é que é o nome, gente? Não sei o que é Campfire. Esqueci o nome agora. Ai, deu branco. Olha esse euforbia que bonitinho. Ó. Que lindo. Acho que essa daqui é a Lula, né, gente? Coloca nos comentários. Quem conhece aí. Tem umazinha aqui que tá bicéfala. Olha que lindinha. Olha essazinha com carúncula. Que linda. Qual que deve ser? Quando elas estão pequenas assim, gente, fica difícil identificar, né? Mas tem várias aqui com carúnculo. Essa aqui deve ser línguas, ó. Né? Potinha 11, tá vendo? Olha que lindinho. Vou passar devagar pra vocês verem, ó. Que lindo, né? Olha aqui a orelha de Shrek no potinho quadrado. Eu acho que deve estar o mesmo preço da orelha de elefante. Pote 11 tá R$17. Ela tá no pote 11, mas tá tão caprichado, olha. Tá vendo? Deve ser 17 também esse daqui, porque só tem uma plaquinha aqui. Olha essa Sansevieria espada do pote 15, tá R$15. Olha, mas tá bonita, né? Olha, gente, é aquela que fica bem larga.
Quem gosta, né? Sabe qual que eu tô falando. Eu esqueci o nome dela agora. Mas olha, tá caprichado. Aqui tem 3 mudas, né? Tá por 15 reais. O preço tá bom, hein? Gente, vamos ver aqui esse quadro aqui, né? Que tá com um monte de plantinhas bem bonitinhas. Tem a Peperomia Scandens. Tá 20 reais. E a cuia 18? Não. 21, né? E esse daqui é a Vinca. 20 reais também. Vinca com bastante florzinha, ó. Tem várias cores. Aqui é o Ora Pro Nobis, né? Esse aí é do Dourado. Do Dourado. R$22. Essa daqui é a Columeia. Essa aqui é peixinho? Não, é dobrada. Essa é a batom. É, não, é Twist. Dobrada, ou... é, Twist, né? Tá quanto ela? Essa do pote preto é 36 e a de cima é 65, tá mais caído. Ah, tá. O dólar é 27. Dólar variegata, 27 reais. Aqui é o dinheiro em penca, né? 22, é. E esse daqui, como é que é o nome mesmo? É Pelionia. Tá Pelionia? É. 36, tá bom, muito obrigada, tá? Gente, eu vou passar devagar agora com vocês aqui, pra vocês olharem aí quais são as cores, ó, das florzinhas. Ah, tem vinca que tá até misturadinha, ó. Tem duas cores aqui, branca e rosa. Aqui tem o rosa choque com o branquinho, mas o miolinho, olha que coisa linda, gente. O miolinho é rosinha. Essa é rosa, mas tem o miolinho branquinho. Coisa linda, né? Essa aqui é rosa, com o miolinho mais rosa. Nossa, encantada, gente, né? Muito bonitinho. Gente, olha a Portulaca. Cuia 21, tá caprichado. 18 reais, gente, olha. Aí tá sol, né? A essa hora elas estão abrindo, tá bem barato. Olha essa variegata, que coisa mais linda. Nossa, essa variegata tá bem variegata. O que vocês estão achando da Portulaca? Teve uma pessoa aí do canal que falou que me pediu pra mostrar as Portulacas. Olha, aqui no Biomais tá muito bom o preço e elas estão lindas. Quando chega essa época, né, de calor, elas ficam mais bonitas, abrem mais flores. É a época boa pra cultivar esse tipo de planta. Olha essa daqui com essa florzinha. Essa aqui tá bem cheia de flores. Olha esse detalhe, gente. Coisa mais linda, né? Aqui tá misturadinho, ó. Com rosinha, com amarelo, bem clarinho. Aqui já tem um amarelo ouro. Olha. E aqui tem essa variegata com esse rosinha. Lindo, né, gente? Muito lindo. Pessoal, e esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Agradeço a todos que ficaram comigo até o final do vídeo. Não vou me estender mais, porque senão o vídeo fica muito grande. Outra hora a gente volta aqui para mostrar mais coisas para vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo. Bye, bye. E bye, bye. Dá um bye, bye aí, Acácio. Tchau, tchau. Bye, bye.